Sr. Presidente, esse saber ouvir é importante para si? É muito importante, disse bem, saber ouvir, olhar as pessoas nos olhos, ter essa capacidade de diálogo em permanência. Nós temos órgãos de governo próprio e autonomia para podermos governar junto das pessoas, próximo das pessoas e com as pessoas, se possível. Eu acho que, como líder da oposição, é importante dar essa nota, ter essa capacidade, para que um dia, quando presidente do governo, possa continuar a assumir essa relação de proximidade, de diálogo e de governo com as pessoas e para as pessoas. Do ano passado para este ano agora, notou aqui qual a diferença que notou aqui? Uma maior percepção das pessoas nesta ilha, mas noutras por onde já passámos, uma maior participação, mais vontade de participar, melhor compreensão dos objetivos deste diálogo, o que me deixa muito entusiasmado, é muito gratificante. Eu acho que é muito importante para mim, como líder da oposição e como responsável pela apresentação de um projeto de mudança e de esperança da alternativa para os Açores, é muito importante que as pessoas cada vez mais comecem a perceber a importância desta proximidade e deste diálogo. 9 ilhas, não? 3 delas já corridas, não é? Como é que tem sido a Graciosa Terceira? Como é que foi? Como disse, aquilo que noto, como hoje assentou aqui, é uma maior participação das pessoas e o maior interesse das pessoas. Há também uma preocupação com alguns setores que permanece do ano passado para este ano, em alguns casos até se aumenta, no caso em relação à saúde, em relação aos transportes. Há ideias novas que começam a surgir, mas aquilo que nós pretendemos não é só elencar os problemas, é também definir prioridades, caminhos, soluções, para de mão dada com as pessoas podermos também significar uma nova esperança para os Açores. Quanto hoje aqui, visse aqui uma sala, não é, da Pontas do Rosário ou Pontas do Topo, uma sala completa das grandes pessoas que representem os setores, não é, da ilha. É bom receber essas pessoas? Foi bom esse espelho, vamos falar assim? Foi sim, o ano passado se a sessão foi boa, neste ano foi excelente. Tivemos não só muita participação, uma sala cheia, gente de toda a ilha, e a levantarem problemas do leque mais alargado possível, social e económico em especial, da ilha de São Jorge. E isso, ouvido das pessoas que aqui vivem, que sentem isto todos os dias, que têm ideias, que têm preocupações, que têm ambições, isso é muito, muito relevante, muito importante e especialmente muito enriquecedor para quem está a construir um projeto de alternativa. Sr. João, esse saber ouvir foi bom, é bom acontecer sempre isso? Sim, reuniões deste tipo são sempre importantes, porque fala-se em várias coisas que nós sentimos, temos dificuldades, é tudo muito importante. Mas também uma coisa é certa, é que nós falamos nelas agora e elas continuam a acontecer, não há grandes mudanças. Temos sempre uma esperança em que as coisas tenham aquele dia, em que as coisas tenham aquele resultado. Também é verdade que há anos atrás as coisas não estavam como estão hoje, mas o desafio da vida e a evolução das coisas é que nos leva a que nós temos e que podemos desofruir das coisas que temos. Mas por aí também não invalida que nós não podemos sempre melhorar, e melhorar é importante. Mas também tem uma coisa, por tudo aqui que foi dito e por todos os presentes, os jorgenses têm que, de uma vez por todas, trabalhar, ter ideias e saber ou pensar aquilo que nós temos que fazer para ser melhores. Não é à espera, só que os que vêm de fora ou estão lá fora é que se vêm tirar dos nossos problemas e dizer vai fazer assim ou vai fazer assim. Nós temos que batalhar por aquilo a que temos direito, por aquilo que sabemos que nos faz falta. Se não for assim, nós não conseguimos chegar lá. António Lourenço, hoje aqui, nessa noite, ouvi-se aqui várias opiniões, não é? Soluções que podiam ser vistas. Quanto às outras restantes forças políticas, seria também bom que ouvissem aqui os setores representantes de tudo o que é de São Jorge, de empresas? Quem é poder, põe isso um pouco de lado, porque pensa que o poder nunca acaba, mas acaba por acabar. Isto é produtivo a nível ilha, é produtivo a nível quem quer ser governo, e o nosso governo regional devia de aproveitar estas trocas de ideias entre gente que está na economia de ilha, porque
e a sentir aquilo que nós sentimos quando falamos em transportes, quando falamos em escoamento de produtos perecíveis e que eles não nos ouvem e fazem de maneira que querem. Esse é que é o grande problema. E quando a gente escuta alguém que ouve, alguém que procura entender os problemas da ilha em si e que se trocam ideias como se trocou hoje aqui, eu acho que é muito bom e é muito saudável a gente ter encontros destes. Como presidente da CPI, esse convívio, não é? Esse saber ouvir é importante? É muito importante esta política de proximidade com as populações, porque no fundo a política existe para eles e para os servir. Eu creio que isso é para continuar e tem sido o ano passado uma experiência. Este ano está-se a consolidar a experiência, está-se a perceber que as pessoas estão muito mais participativas e é muito interessante os assuntos que são debatidos nestas sessões, que eu creio que terão importância para o desenvolvimento de políticas que sejam benéficas para a Ilha de São Jorge. Portanto, é importante que as pessoas se sintam integradas e que participem, porque no fundo a ilha é de nós todos e a política, quando for feita, será da ponta do topo à ponta dos rosais. Não vamos fazer para políticas parciais. Seremos o mais abrangentes possíveis para chegarmos a todas as pessoas e a todas as terras. E como deputado, aqui, ter esse contacto, ouvir estes setores todos, é importante também para o dia-a-dia que depois tem que enfrentar na Assembleia Regional dos Açores, como representante do povo? Exatamente, nós temos que ser os ouvidos, aliás, temos que ser a boca do povo, a mensagem que temos de transmitir, é aquilo que o povo nos transmite e o que temos que ouvir são eles, porque trabalhamos para eles, não estamos aqui para trabalhar para mais ninguém, trabalhamos para o povo.